Bom, e não parou por aí não, hein? Quatro pessoas foram presas pela força tática da cidade de Tangará da Serra. De novo lá em Tangará? Essas quatro pessoas foram acusadas de traficar drogas. A reportagem é mais uma dele, do Francisco Ligomes. Balança aqui, ó, na tela do balanço. Guarnição de força tática chegando neste momento no CISC, região central de Tangará da Serra. Você vai acompanhando nas imagens do cinegrafista Rodrigo Costa. As informações que nós recebemos é de um tráfico de drogas. Guarnição trabalhando bastante. E neste momento, já podemos observar ali um homem que está e outro do lado, no mínimo dois conduzidos. Nós vamos ver agora a chegada destes suspeitos até aqui, a região central, na delegacia de polícia. Você vai observando os dois. São esses dois indivíduos que foram detidos pela guarnição da Força Tática da Polícia Militar. E agora será confeccionado o boletim de ocorrência aqui. Eles vão para a cela, conforme nós podemos observar. O policial vai passar aqui. Vem comigo, Rodrigo. Viatura de Força Tática mobilizada aqui, ó. Chegando outra viatura também da Polícia Militar. Uma ocorrência que movimenta as guarnições de plantão em Tangará da Serra. E você acompanha tudo na tela da Record. Mais duas pessoas chegando aqui, conforme nós podemos observar. Trata-se um homem e uma mulher. Até o momento nós já temos, portanto, nesta ocorrência, quatro pessoas conduzidas pelas guarnições de Polícia Militar, Força Tática em Tangará da Serra. Movimentado o setor de segurança pública, observação, essas quatro pessoas conduzidas, segundo informações, da mesma ocorrência. Nós conversamos com o policial militar, que fala mais a respeito deste fato. Eu recebi a informação da Polícia Civil de que estaria ocorrendo um tráfico de entorpecentes no Jardim Tarumã, nas proximidades da Avenida das Palmeiras. Deslocamos até o local, localizamos o suspeito na frente da residência, fizemos uma abordagem, foi localizado duas posições de substância análoga à cocaína. Diante dos fatos, fizemos uma busca domiciliar, foi encontrado mais 52 porções de substância análoga à cocaína. Indagado ao suspeito onde ele adquiriu esse entorpecente, nos relatou que foi de um cidadão conhecido como Alonso, que residia no Jardim América. Deslocamos até o local indicado pelo suspeito, localizamos o suspeito Alonso, fizemos a abordagem e com ele foi encontrado mais 16 porções de substância análoga à maconha e R$ 40,00 em moeda corrente. Diante dos fatos, deslocamos para o CISC com os suspeitos para fazer o boletim de ocorrência. Já são conhecidos da polícia? O suspeito Alonso já tem várias passagens já pelo crime de tráfico de entorpecentes. Nós podemos observar aqui, ó, vários papelotes de maconha, também tem pasta base, R$ 40,00 e quatro aparelhos celulares. Todo este material, bem como os quatro conduzidos, serão encaminhados à Polícia Judiciária Civil para as providências que o caso requer. Imagens de Rodrigo Costa, Francisco Ligomes, atento no setor de segurança pública, acompanhando o trabalho da Polícia Militar para a programação da Record TV.